Como nós vimos nas aulas anteriores, as oscilações em sistemas físicos existem quando há forças que queiram manter o sistema numa determinada posição, que é a chamada posição de equilíbrio. Essas forças são chamadas forças restauradoras, e quando essas forças são proporcionais ao deslocamento do sistema com relação à posição de equilíbrio, ela gera oscilações, são chamadas oscilações harmônicas, e nós aprendemos a determinar a frequência dessas oscilações. Hoje nós vamos ver mais um detalhe sobre os sistemas oscilatórios, que são as oscilações amortecidas. Muitas vezes, em adição à força restauradora, nós temos uma força extra que é proporcional à velocidade do corpo com o sinal contrário. Normalmente, quando isso acontece, nós dizemos que o sistema está amortecido. Por que que o sistema é amortecido? Porque uma força que ela é proporcional à velocidade e contrária à direção da velocidade, direção e sentido da velocidade, ela remove energia cinética. Isso nós podemos ver de uma forma bastante simples. Basta considerarmos, nós sabemos que um corpo, vamos pegar um corpo agora que não necessariamente oscila, né? Mas um corpo que tem uma certa energia cinética, como nós aprendemos anteriormente, então você tem um corpo que tem energia cinética. Na presença de uma força que é proporcional à velocidade, a potência, não é? Que é a taxa de trabalho realizada pela força, essa força proporcional à velocidade, promove variação da energia. Então, nós podemos dizer que a variação da energia com relação ao tempo é igual exatamente a quem? A força externa vezes a velocidade. Nós aprendemos isso em aulas anteriores, né? De que uma força externa produz uma potência, produz trabalho, e a potência dada, que é a quantidade de energia por unidade de tempo que é realizada, é dada dessa forma. Ora, nesse caso, então, nós podemos escrever que a variação da energia com relação ao tempo é igual a menos eta vezes V, que, portanto, dá V quadrado. Mas, multiplicando, dividindo pela massa, multiplicando e dividindo por 2, nós escrevemos essa expressão como menos 2 vezes eta vezes M vezes V quadrado, dividido por M e dividido por 2. Esta quantia, MV quadrado dividido por 2, é a energia cinética. Então, nós temos que uma força proporcional à velocidade faz com que a energia do sistema varie da seguinte maneira, dessa maneira aqui. Nós podemos reescrever, portanto, a variação da energia é proporcional à própria energia. E o termo de proporcionalidade é esse termo que depende desse coeficiente, que normalmente é denominado de coeficiente de amortecimento, que tem a ver com o meio, tem a ver com o ambiente. Se o corpo está no ar, o ar faz uma força sempre oposta ao movimento, ou se o sistema está imerso dentro de um líquido, esse líquido também faz sobre o sistema uma força que sempre se opõe ao movimento, gerando essas forças que são proporcionais à velocidade. Muito bem, então desta equação, nós podemos resolver essa equação facilmente, escrevendo da seguinte maneira, escrevendo que dE, que é a variação de energia causada por essa força, dividido por E, né, nós podemos passar esse E dividido por E, é exatamente igual a menos 2 eta sobre M vezes dt. Se agora eu faço uma integração desse sistema, né, eu posso fazer uma integração indo do valor inicial da energia até o valor que a energia deve ter num determinado instante de tempo, e isso vai de zero até o tempo t considerado, nós temos que aqui a integral de dE sobre E é exatamente o logaritmo de E de t sobre E0, né? Que é a integral de dE sobre E é o logaritmo, entre E0 e E é exatamente isso,
Isso é igual a menos 2 eta sobre m vezes o tempo t. Posso inverter o logaritmo para mostrar que a energia desse sistema, que está sujeito a uma força proporcional à velocidade, varia da seguinte maneira. É um E0, que é a energia inicial, vezes o decaimento da energia, 2 eta sobre m, t. Portanto, a energia de um sistema sujeito a uma força proporcional à velocidade, varia, se eu plotasse aqui energia como função do tempo, eu teria um decaimento exponencial. Portanto, a existência de uma força proporcional à velocidade faz com que o sistema perca energia. E daí o nome força dissipativa, que é uma força que colabora com a dissipação de energia que o sistema eventualmente apresente. Vamos pegar essa força viscosa e colocar agora no sistema oscilatório. Uma realização física desse sistema, poderíamos imaginar o nosso tradicional sistema massa-mola, não é? Que nós já resolvemos, já sabemos como que esse sistema oscila, só que agora essa massa, que tem um determinado volume, está imersa num fluido. Essa imersão no fluido faz com que, todo mundo já tentou andar dentro da piscina, sabe que não interessa a direção que você vá, sempre existe uma resistência ao movimento. E quanto mais rápido você tenta ir, maior é essa resistência. Muito bem, então, se nós escrevêssemos para esse sistema a equação de movimento, nós vamos ter que agora levar em conta uma força extra que aparece sobre esse elemento de massa, que é a força viscosa, ou uma força de amortecimento, que é uma componente de força proporcional à velocidade, como nós acabamos de demonstrar, quer dizer, através de uma equação, que esse tipo de força leva a uma eliminação, a uma dissipação da energia do sistema. Muito bem, então vamos escrever aqui a equação de movimento para esse sistema. Nós temos que m d2x dt2, que é a aceleração, nós estamos simplesmente aplicando a lei de Newton. Esse sistema é dado da seguinte maneira: tem uma força que é proporcional ao deslocamento, e essa é a força elástica. Essa força advém de quando eu deslocar a mola. Se eu deslocar para baixo, a mola puxa para cima. Se eu comprimir, a descompensação de força é empurrar o sistema de volta. Então essa é a nossa famosa força restauradora, e que, como nós vimos na última aula, se não houver mais nada, isso gera a chamada equação do sistema harmônico simples, que leva a oscilações que nós aprendemos. Então, esse sistema sozinho leva a oscilações, que é raiz quadrada de K sobre M, onde ômega é a frequência chamada angular de oscilações. Muito bem. Mas agora, em adição a essa força restauradora, nós temos a força de amortecimento. Então, além disso, nós temos uma componente de força que é proporcional à velocidade, portanto, é proporcional a dx dt, certo? E que é adicionada ao termo da força restauradora. Então, a equação de movimento para as nossas oscilações na presença de um sistema dissipativo, é dada agora por essa nova equação. Nós podemos reescrever essa equação, passando todos os termos para cá e dividindo tudo por m, nós podemos reescrever essa equação da seguinte forma. Nós podemos escrever como sendo d2x dt2, lembrando que isso aqui é a derivada da velocidade, é a derivada de um termo parecido com isso, portanto é a aceleração, mais eta sobre m dx dt, que é agora esse novo termo que aparece devido à existência da força viscosa ou da força dissipativa, mais k sobre m x, isso igual a zero. Essa é a equação básica para um sistema oscilatório na presença de amortecimento. Então, resumindo,
Se nós tivermos um sistema oscilatório como esse mostrado e analisarmos a posição x da massa, né, como função do tempo, essa posição x obedece essa equação que contém o termo de amortecimento e o termo elástico. Nós queremos agora resolver essa equação para que a gente possa entender como que é a evolução temporal, né, como é x de t, isso que nós queremos saber, quem é x de t para esse sistema oscilatório na presença de amortecimento. Muito bem. Bem, nós temos que olhar essa equação e aplicar aquilo que nós já conhecemos para ela. Primeiro vamos ver o limite onde eta é muito pequeno. Então, eta muito pequeno significa que eu tenho um termo dissipativo quase que desprezível, ou praticamente desprezível. Nesse caso, o que me resta é uma oscilação normal, um termo elástico, né? A massa é sujeita a uma força elástica, que, como nós sabemos, é o sistema massa-mola tradicional, e, portanto, esse sistema deverá oscilar harmonicamente, como nós vimos anteriormente. Então, nesse caso, nós já conhecemos a solução, nós sabemos que a solução deve ser x de t, né? Praticamente uma amplitude vezes cosseno de ωt. Ou seja, esse sistema deverá simplesmente oscilar, se a dissipação não é importante, esse sistema deverá simplesmente oscilar como função do tempo. Então a posição desse sistema, a posição dessa massa, ficará oscilando ao redor da posição de equilíbrio no regime onde a dissipação é muito pequena. E dissipação pequena significa esse termo, essa força proporcional à velocidade pequena, e tudo isso representado nessa constante que nós chamamos de constante eta. Estamos usando a letra eta para representar esta força, essa componente de força. Muito bem, esse é um limite que nós já conhecemos, e nós sabemos que esse ômega é um parâmetro a ser determinado na equação, né? Mas se a gente determinar, nós encontraremos exatamente ômega igual a esse ômega zero, que é a frequência natural de oscilação para esse sistema massa-mola. Por outro lado, agora, nós podemos dizer que K é muito pequeno. Se K for muito pequeno, então nós temos simplesmente um sistema onde o componente elástico praticamente não tem uma importância muito grande. Então, dado um deslocamento nessa massa, ela vai tentar retornar à posição de equilíbrio, sujeito quase que exclusivamente à força dissipativa. Então, quando K é pequeno, eu posso imaginar desprezar esse termo elástico. E ficar com uma equação, se vocês se lembram, é uma equação para o movimento de uma massa numa força viscosa, né? Eu posso imaginar que dx dt é v, então eu fico dv dt mais uma constante v igual a zero. E nós já sabemos qual é a solução desse tipo de problema. Então, se k for muito pequeno, nós sabemos que a solução do problema deve ser algo do tipo x de t, praticamente igual a uma amplitude, vezes um decaimento exponencial, menos... Então, seria uma amplitude vezes exponencial de menos bt, onde b é uma constante a ser determinada, que vai depender das características do sistema. Mas nós sabemos que esse é o comportamento. Ou se a gente representar graficamente, né, x de t nesse caso, como função de t, ele começa num certo valor e simplesmente decai exponencialmente. Esses dois comportamentos são os limites físicos para esse sistema que eu estou considerando. Então, a mola é muito fraca, de modo que a viscosidade domina, o amortecimento domina, ou o amortecimento é muito baixo e a força elástica domina. Bom, mas e a solução geral quando eu tenho os dois termos presentes em importâncias comparáveis? Nesse caso, eu tenho que propor uma solução que, de alguma maneira, abrigue ambos os comportamentos. Por quê?
Porque esse comportamento é dominante do sistema elástico. Esse comportamento é dominante do sistema amortecido. Se os dois estão presentes, eu tenho que imaginar uma solução que contemple ambos os comportamentos. Muito bem. Então, conhecendo esses limites, né, que a gente já conhecia anteriormente, nós vamos agora propor uma solução para essa equação que contém essas duas informações. Muito bem. Então, como solução geral para a equação do sistema oscilatório amortecido que nós temos aqui, nós podemos escrever que x de t deve ter a seguinte cara, ou o seguinte aspecto, a seguinte dependência. Ele deve ter uma amplitude inicial, deve ter um termo de decaimento, uma constante que ainda nós não conhecemos, e deve ter um termo oscilatório. Por quê? Porque, veja, o termo de amortecimento quer decair a amplitude, quer remover a energia, fazendo com que ele oscile cada vez com uma amplitude menor. O termo elástico quer fazer o sistema oscilar, então tem que ter o termo oscilatório. Bom, além disso, pode ser que a presença do amortecimento, a presença da viscosidade, dessa força viscosa, faça que a massa não responda imediatamente à força elástica. Né? É comum. Imagine você dentro da piscina, você faz um esforço, há um tempo de resposta entre você fazer o esforço e começar a se deslocar. Em física, isso nós representamos por uma fase. Então, nós dizemos que quando o t é zero, não necessariamente o cosseno tem o seu valor máximo. Essa é uma forma de dizer que há uma defasagem entre o esforço feito e o efeito causado, que é o deslocamento aqui no caso. Então, esta solução que contempla tudo, né, nós podemos chegar e dizer, bem, se a viscosidade é muito pequena, eu tiro esse termo, a exponencial de um termo muito pequeno é praticamente unidade, e me resta uma oscilação, que é basicamente o que eu espero para um sistema massa-mola. Por outro lado, eu posso chegar e dizer, ah, se a oscilação não existe, então esse termo aqui deve ser muito pequeno, de modo que o cosseno desse termo muito pequeno também dá unidade, então eu posso esquecer esse termo e tenho somente o decaimento causado pela força dissipativa. Bom, a solução aparentemente é uma solução adequada para isso, e para ter certeza nós temos que pegar essa solução e agora colocar dentro da equação, que é essa equação mestra, né, para o sistema oscilatório amortecido, e verificar se de fato ela é a solução dessa equação. Então, para isso, nós temos que pegar isso e fazer as derivadas. Então, nós temos que chegar aqui e calcular quem é a primeira derivada em relação ao tempo, e isso envolve duas funções com dependência temporal que eu tenho que calcular, e eu tenho que também calcular quem é a segunda derivada com relação ao tempo. Eu tenho que calcular essas duas funções agora, né? Dada essa função, tenho que calcular primeiro uma derivada, depois outra derivada. A primeira derivada, e aí substituindo a equação que contém esses termos, segunda derivada, primeira derivada e a função propriamente dita. Para a primeira derivada, nós temos que dx dt é igual a... Eu tenho aqui o produto de duas funções, né? Uma constante vezes o produto de duas funções, ambas dependendo do tempo. Então, eu vou fazer a derivada da primeira vezes a segunda, mais a primeira vezes a derivada da segunda. Então, isso dá menos x0 vezes b elevado a menos bt cosseno de ωt mais φ. Isso é a derivada da primeira vezes a segunda, mais, que portanto vai aparecer um menos de novo, porque a derivada do cosseno é menos o seno, né? Como nós sabemos, menos x0 ômega elevado a menos bt, porque agora o derivado do argumento dá ômega vezes seno de ômega t mais φ. E para fazer agora a segunda derivada? Bom, a segunda derivada, nós derivamos todos esses termos novamente. Então vão aparecer aqui, na verdade, cada termo desse vai gerar dois termos distintos. Então, para a segunda derivada, nós vamos primeiro derivar esse termo vezes esse, depois esse vezes esse, a derivada desse, e assim por diante. Então, nós temos x0 para a segunda derivada, nós temos igual a x0b²
elevado a menos BT vezes cosseno de ômega T mais φ, mais, né, agora teria que derivar, isso aqui advém daqui do B quadrado, mais a, esse vezes a derivada desse, que vai dar novamente x0 vezes B ômega elevado a menos BT vezes seno de ômega T mais φ. Agora vem a derivada dos termos de baixo, que dá mais x0 vezes ômega B, né, vezes E elevado a menos BT seno de ômega T mais φ. E, finalmente, a derivada desse último termo, que vai dar menos x0 ômega quadrado vezes E elevado a menos BT vezes cosseno de ômega T mais φ. Então, nós temos aí todas as todos os termos. É uma expressão que tem vários termos, né? Mas tudo bem, é uma expressão longa, mas que agora, se eu substituir no lugar da segunda derivada, essa soma desses quatro termos, no lugar da primeira derivada, essa soma dos dois termos, e no lugar da função x, a solução proposta, eu posso verificar que, de fato, é esse tipo de solução, é a solução dessa equação, né, que me caracteriza o movimento oscilatório para esse sistema com amortecimento. E, mais do que isso, quando eu faço isso, eu consigo determinar, para que essa equação seja verdadeira, para que a soma de todos esses termos colocados na equação seja igual a zero, eu determino qual deve ser o valor do coeficiente B, da frequência de oscilação ωa e da fase φ que aparece nesse sistema. Então, nós vamos fazer isso agora, você vai fazer aí em casa como exercício, substituir tudo isso e determinar o valor da constante B, o valor da constante ômega e o valor da constante φ. Então, colocando a nossa solução na equação, a nossa proposta solução na equação, nós verificamos que, de fato, o produto de um termo que decai exponencialmente vezes um termo oscilatório é a solução daquela equação, e o coeficiente de decaimento e a frequência de oscilação são dadas em termos agora dos parâmetros do sistema. A constante de viscosidade ou a constante de amortecimento que aparece nessa força aparece aqui no coeficiente. De modo, como nós havíamos previsto, se esse eta vai a zero, desaparece o amortecimento, o sistema simplesmente oscila harmonicamente, como nós havíamos dito. Também obtemos, através da substituição de todos aqueles termos na equação, que a frequência de oscilação é agora modificada. Ela não é mais raiz quadrada de K sobre M, como era inicialmente. Mas ela tem um termo aqui, a frequência é retardada, né? A frequência é diminuída de um termo que depende do coeficiente de amortecimento. Então, a nova frequência de oscilação é essa com esse termo aqui. Novamente, se eta for igual a zero, eu recupero a minha frequência que lá atrás eu chamei de ômega zero, que é a raiz quadrada de K sobre M, que é a frequência de oscilação para o sistema massa-mola simples. Muito bem, então nós conseguimos a solução x de t para esse problema. Ótimo! Graficamente, nós podemos estudar essa solução para ver como que ela ocorre. Então, se eu fizesse um gráfico aqui do x de t como função do tempo, eu obteria, através dessa solução, né, eu obteria que o meu sistema oscila ao mesmo tempo que ele é multiplicado por uma envoltória de decaimento. Ou seja, o comportamento oscilatório do meu sistema é agora algo que faz assim. À medida que ele vai oscilando, a amplitude de oscilação vai sofrendo esse decaimento exponencial. Tá certo? Esse é o comportamento oscilatório para um sistema representado por essa equação de movimento
e que fisicamente, uma realização física, é um sistema massa-mola na presença de um meio que introduz um amortecimento das oscilações. Então, essa é a chamada oscilação amortecida. Essa envoltória é o nosso E elevado a menos meio de eta sobre MT, e as oscilações aqui se processam, segundo esse termo cosseno de ωt, com a frequência dada por essa expressão, que é a raiz quadrada de K sobre M, que é o elemento elástico, menos meio de eta sobre M, que é o ao quadrado, que é o elemento que a gente chama de elemento viscoso ou elemento de amortecimento. Então, nós temos aqui o gráfico de como será o deslocamento dessa massa como função do tempo. Então, em T igual a zero, alguém externamente deu um deslocamento e soltou esse sistema. Ele vai oscilando e cada vez a sua amplitude de oscilação é menor, né, com o passar do tempo, obedecendo mais ou menos esse comportamento que eu representei graficamente. Mas aí aparecem alguns problemas. Vamos olhar novamente essa expressão. Pode ser que eu tenha um sistema físico cuja mola combinada com o elemento, com o meio dissipativo, dê zero. E nesse caso eu tenho uma frequência nula de oscilação. Muito bem, então seria interessante nós investigarmos agora um pouco o que acontece nesses limites. O limite que nós vimos aqui, que nós acabamos de ver, é o limite onde o sistema oscila, tá certo? Apesar de existir o amortecimento, nós sabemos que K sobre M é maior do que meio de eta sobre M ao quadrado, não é isso? Então, esse termo aqui é maior do que esse. Eu tenho uma frequência, existe a frequência, existe as oscilações, como eu grafiquei, e portanto, a gente diz que as oscilações superam o amortecimento, ou que o sistema é subamortecido. Então, aqui nós tratamos um sistema que nós chamamos um sistema subamortecido. Ele é amortecido, mas ele ainda apresenta oscilações. Ele oscila e vai decaindo com o tempo as oscilações. Esse é um regime, que é o regime que nós analisamos, que eu acabei de fazer um gráfico. Existe o caso onde K sobre M é igual a meio de eta sobre M ao quadrado. Nesse caso, o que acontece? Acontece que a frequência de oscilação é zero. O sistema, de fato, quer oscilar, mas não consegue oscilar. Tá certo? Então, isso aqui é o que nós chamamos de criticamente amortecido. O amortecimento compensa completamente a oscilação. Se eu fizesse um gráfico aqui, né? O sistema, ele quer oscilar, mas acaba, aqui seria quando o sistema oscila e quando o sistema decai, seria algo assim. Então, aqui ele quer oscilar, mas ele acompanha exatamente a curva de amortecimento, tá certo? Então, como função do tempo, ele tem esse comportamento. Nesse aqui, ele oscila e vai decaindo a amplitude. Nesse aqui, ele está na eminência de oscilar, mas o amortecimento compensa completamente e ele não consegue, de fato, realizar várias oscilações. E tem o caso agora mais complicado, que é quando K sobre M é menor do que meio de eta sobre M ao quadrado. Nesse caso, eu teria um termo negativo aqui, e resultaria numa frequência complexa. Bem, para aqueles que já aprenderam números complexos, sabe que o cosseno de um número complexo nada mais é do que uma exponencial que decai também no tempo. Nesse caso, evidentemente, o amortecimento domina por completo o termo oscilatório. Esse aqui é o que nós chamamos de superamortecido. O amortecimento é muito grande, né? Super amortecido, e o sistema de fato não oscila, ele só decai exponencialmente. Então, se eu analisar
a posição da massa x de t como função de t, tá certo? Haverá simplesmente um decaimento. Esse é o caso do sistema superamortecido. Então, o sistema ser subamortecido, quer dizer, abaixo de amortecido, ou ser criticamente amortecido, que é quando o amortecimento compensa exatamente o termo elástico, ou ser superamortecido, são comportamentos da mesma solução, tá certo? Esse termo, o termo de amortecimento domina completamente a oscilação, ou eles se compensam, ou o termo de oscilação é mais importante e o sistema apresentará várias oscilações à medida que decai. Esses são os três regimes, né, que nós consideramos importante para um sistema oscilatório na presença de amortecimento. Bem, agora que nós sabemos a solução para um sistema oscilatório amortecido, é importante dizer que existe uma notação apropriada. Você não tem que desenhar esse sistema toda vez que você quiser dizer que existe um elemento elástico e existe um sistema, um meio que produz um amortecimento, né? Em física, é comum nós utilizarmos uma notação para isso. O elemento elástico é representado por essa molinha. Aqui está a nossa massa, tá certo? E o elemento viscoso é representado por um pequeno, essa é a notação de amortecedor, né? É notado por essa notação, representando que essa massa está sujeita a uma força elástica e uma força amortecida proporcional à velocidade. Então, essa é a maneira que a gente escreveria um sistema físico dessa natureza. Em adição à existência do amortecimento no sistema oscilatório, é possível você ter um agente externo. Um agente externo que promova, que realize um trabalho sobre o sistema físico, promovendo as oscilações. Isso é o que nós chamamos de um sistema forçado. Existe um agente externo forçando o sistema a realizar suas oscilações. Então, além da existência de amortecimento, nós queremos agora colocar um sistema externo que vai forçar o sistema a realizar as oscilações. Como que nós podemos representar isso? Bom, nós podemos representar da seguinte maneira. Um sistema que é oscilatório, portanto, tem seu elemento elástico, tem uma massa, M, né, seu elemento elástico. Agora, ele tem também um elemento de amortecimento, representado pela constante eta, e tem também agora um agente externo, que vem, pega essa massa e força essa massa a oscilar. Então, nós temos aqui também um agente externo, portanto, temos a presença de uma força externa, que é uma força que, evidentemente, para provocar a oscilação, é uma força oscilatória. Que nós vamos dizer que ela tem uma amplitude, tá certo? E tem um termo oscilatório. Então, é uma força que externamente está sendo imposta ao sistema, obrigando o sistema a oscilar. É claro que se a gente pegar um sistema oscilatório desse tipo, vem um agente externo, pega no sistema e obriga o sistema a oscilar, é claro que o sistema vai necessariamente oscilar na frequência com que o agente externo está obrigando que ele oscile. Não é verdade? Então, se você pegar uma massa mola e você pega esse sistema e começa a chacoalhar, é claro que o sistema não vai oscilar necessariamente na sua frequência natural. Ele vai oscilar na frequência do agente que força o movimento. Esse é um aspecto importante que é diferente daquilo que nós vínhamos vendo até agora. Até agora, nós vimos um sistema amortecido ou não, onde se dá um deslocamento, se dá condições, se tira o sistema da situação de equilíbrio e deixa o sistema naturalmente oscilar. Nesse caso, que são os vários casos que nós vimos, o sistema oscila na sua frequência natural de oscilação. E a frequência natural de oscilação, para um sistema massa-mola simples, como nós vimos, é raiz quadrada de K sobre M. Na presença de amortecimento, essa frequência é modificada, mas continua sendo a frequência natural de oscilação. Aqui, a nossa situação é levemente diferente. Existe um agente externo agora, né? Essa é uma força externa, então nós vamos chamar aqui um agente externo.
externo que obriga, que impõe ao sistema físico oscilar com uma determinada frequência ômega escolhida pelo agente externo, não é escolhida pelo sistema. Então, novamente, o sistema tem a sua frequência natural de oscilação. Se eu deslocar esse sistema e deixar, ele vai oscilar com a sua frequência natural de oscilação, que é o que nós acabamos de calcular. No entanto, se o sistema é forçado a oscilar por um agente externo, o agente é que está impondo a frequência que ele quer que o sistema oscile. E o sistema responde a isso, oscilando mais ou menos com essa frequência. Então, agora, uma coisa que vai ser importante é que a amplitude, a resposta do meu sistema oscilatório ao estímulo externo vai depender da frequência. Se eu estiver próximo da frequência que o sistema gosta de oscilar, ele vai oscilar bastante. Se eu estiver longe, ele vai oscilar pouco. Mesmo que o agente externo faça um esforço enorme querendo com que esse sistema oscile. Muito bem. Então, isso é o que nós chamamos de oscilações amortecidas e forçadas. Existe o amortecimento e existe o agente externo promovendo a oscilação. É claro que eu poderia, eliminar aqui o agente de dissipação, então isso seria uma oscilação forçada só num elemento elástico. Tudo bem, nós estamos resolvendo o caso mais geral possível, que é fazer um agente externo atuar num sistema que tenha elemento elástico e elemento de amortecimento. Mas você pode fazer ou esse igual a zero ou esse igual a zero, medida que você queira fazer isso, e você terá então os vários casos particulares de um agente externo, de um forçamento à oscilação, né, no seu sistema. Bom, a primeira coisa que nós queremos fazer nesse sistema é escrever a equação. E a equação de força, evidentemente, envolve m, aqui nós vamos chamar de x, o deslocamento dessa massa a partir do equilíbrio. Então, nós podemos escrever que md2x dt2, que é a aceleração, né, é igual. Primeiro, o sistema tem uma força externa. Essa força está sendo exercida sobre a massa. Portanto, ela tem que estar presente aqui na equação de força. Mais, né, que aqui seria menos, desculpa, kx menos eta dx dt. Então, nós temos a força externa, a força elástica e a força de amortecimento. Todas essas forças são agora importantes para o problema. Nós podemos reescrever essa equação passando tudo que depende de x para o lado de cá, ou tudo que é x, né, ou que é derivada de x, e o termo que a gente chama de termo independente, que vem do agente externo, no lado direito. Portanto, eu posso reescrever essa equação como sendo d2x dt2 mais eta sobre m dx dt, mais k sobre m x igual a f0 cosseno de ωt. Certo? Esse cosseno ficou meio estranho, mas é cosseno de ωt. Ótimo. Essa equação é, evidentemente, a equação que me diz, que contém tudo o que vai acontecer nesse sistema físico, nessa situação, onde ele está sendo forçado a oscilar por um agente externo que introduziu aqui um elemento oscilatório com frequência ω. E nós queremos resolver essa equação. Claro que eu tenho que usar tudo aquilo que eu já conhecia anteriormente para tentar descobrir a frequência de oscilação. Ora, uma coisa acontece, e o que acontece é que esse agente começa a perturbar. Imagina que isso aqui está em equilíbrio. Esse agente externo vem, começa a fazer um esforço, esse sistema responde oscilando. Portanto, a frequência tem a resposta, o x de t, que é a nossa questão aqui, né? Ele deve conter um termo oscilatório. E como eu já disse e argumentei,
ele deve oscilar na frequência que o agente externo está impondo. Seria um absurdo o agente externo, né, pegar essa massa, forçar ela a oscilar com ômega e, por alguma razão, ela oscila com outra frequência. Não dá para acontecer isso. Muito bem. Então, vamos ver a solução desse problema. Vamos imaginar que, com os argumentos físicos que eu dei, nós somos capazes de escrever a solução da seguinte maneira. Então, como solução para esse problema, né, nós podemos propor que x de t seja igual a uma amplitude. E a amplitude agora, tem que se deixar bem claro, vai depender da frequência com que o agente externo está impondo oscilações ao sistema. Portanto, é uma amplitude que depende da frequência. No caso, nós estamos trabalhando com a frequência angular. E o sistema, então, responde oscilando naquela frequência, mas não necessariamente em fase com o agente externo. Então, a solução que a gente imagina primeiramente está sendo dada por essa forma. Aí alguém aí deve estar perguntando, mas e o amortecimento? Bem, o amortecimento está presente nessa solução. A constante de amortecimento estará aqui dentro. Só que o agente externo, para fazer esse sistema oscilar, trabalha e gasta energia que é levada, que é dissipada via o elemento dissipativo. Então, ele está aqui dentro. Quando eu faço um esforço muito grande, mas o sistema não quer absorver, quem está levando toda essa energia que o agente externo está fazendo é o elemento dissipativo. Tá certo? Então, a dissipação está aqui dentro. E nós vamos verificar que, de fato, ela está aí dentro. Bom, agora o que nós temos que fazer aqui é, novamente, como é de praxe, né, substituir essa solução na equação e tentar descobrir quem é a amplitude. Eu não vou mais descobrir quem é ômega, porque eu sei que ômega é a frequência do agente externo. Então, isso aqui é conhecido. A frequência de oscilação agora é conhecida. Eu tenho que descobrir com que amplitude o sistema vai responder e com que fase ele vai responder. Porque agora a fase vai ser importante. Tá certo? O agente externo quer puxar para lá, o sistema demora para responder. Então, pode existir uma defasagem. Isso pode. Então, pode existir uma defasagem entre o esforço feito e a resposta do sistema. E a amplitude, essa sim, a amplitude com que isso vai oscilar, deve depender muito da frequência. E nós queremos determinar esses termos. A amplitude e... Bom, primeiro nós queremos saber se isso é solução. Mas existe um bom indicativo de que seja, porque a intuição física raramente engana-se tanto assim, né? Bom, ela se engana de vez em quando, mas... Aqui, baseado no que nós já aprendemos, há uma grande evidência de que essa solução seja a solução correta. Então, vamos agora calcular a primeira derivada dessa função. A primeira derivada dessa função dá exatamente menos ômega x0 de ômega vezes cosseno... Derivei cosseno deu seno, vezes seno de ômega t mais φ. E a segunda derivada, d2x dt2, dá exatamente menos ômega quadrado x quadrado, repetindo o cosseno de ômega t mais φ. Agora eu simplesmente tenho que pegar essa aqui e colocar dentro dessa equação as duas derivadas, a primeira e a segunda, e verificar que de fato é solução e quais são os valores da amplitude e da fase que aqui aparecem. Bem, essa é uma tarefa que você pode fazer, porque é só substituir agora os termos aqui, expandir o seno, expandir o cosseno, né? Não podemos deixar dessa forma, como deixei anteriormente, quando só tratei do amortecimento. Agora, é importante que a gente expanda, então, seno de ômega t mais φ tem que ser seno de ômega t, seno de ômega t cosseno de φ, mais cosseno de ômega t seno de φ, o mesmo por outro termo, colocando tudo na equação, nós teremos termos em seno e cosseno, e nós sabemos que eles são linearmente independentes, portanto, seus coeficientes em ambos os lados devem ser iguais. Após esses vários passos algébricos, nós chegamos e podemos constatar que, de fato,
A solução desse problema, que é um problema de um sistema oscilatório com um elemento elástico, com um elemento dissipativo, forçado a oscilar por um agente externo, é um sistema que oscila com uma amplitude que vai depender da frequência. As equações nos revelam, né, depois desses passos algébricos, que a amplitude com que o sistema oscila é dado por essa expressão. É uma expressão grande, onde ωzero zero que aparece aqui é a frequência natural de oscilação do sistema massa-mola simples. Tá certo? Então, ωzero zero, dado ωzero, quanto maior é a amplitude do sistema externo que está forçando a oscilação, maior será a amplitude resposta do sistema. Quanto mais próximo a frequência de oscilação do agente externo estiver próxima de ωzero zero, que é a frequência natural de oscilação do sistema, também maior a amplitude, porque minimiza esse termo aqui de baixo. Claro que a minimização teria que ser feita de todo o denominador para dar a maior amplitude. E existe uma defasagem. A fase, né, que a gente chamou da solução, depende estritamente da existência do elemento dissipativo. Se não houver o elemento dissipativo no sistema, o sistema massa-mola responde em fase com o agente externo. Havendo dissipação, há uma defasagem. Quando o agente externo quer ir, demora um pouquinho para o sistema massa-mola vir. Isso advém da dissipação, advém do termo eta aqui. Então, a tangente da fase é dado por essa expressão. Quando ômega é igual a ômega zero, eu tenho zero, tenho infinito, né? Então eu tenho um ângulo cuja tangente é infinito, que nós sabemos que ângulo é esse. Muito bem. Eu poderia graficar a amplitude, a resposta, né, como função de ômega. Então, para esse sistema físico, a amplitude com que isso vai oscilar como função de ômega. Opa! A amplitude resposta x0 de ômega como função de ômega é uma curva, não é uma curva simétrica, né? É uma curva que tem uma certa simetria, mas que tem um valor aqui, uma certa frequência ômega estrela, na qual ela é máxima, certo? Na qual eu tenho a máxima amplitude, fica como tarefa de casa determinar qual é a frequência na qual a amplitude resposta é máxima, e que tem uma certa largura, né? Se você olhar, ela responde dentro de um intervalo de frequência. Esse intervalo, né, depende muito desse termo dissipativo na amplitude. Então, graficamente, a amplitude resposta do sistema oscilatório amortecido forçado por um agente externo tem essa resposta. Se a frequência estiver muito longe dessa frequência ômega zero, que está essa frequência ômega estrela, desculpe, que está intimamente relacionado com ômega zero, como vocês vão ver, se ela estiver longe, a resposta, a amplitude de oscilação é pequena. Se ela estiver próxima da frequência com que esse sistema quer oscilar, a amplitude resposta de oscilação é grande, tá certo? E se for por outro lado, mesma coisa, à medida que eu me afasto dessa região, a amplitude de oscilação decai. Isso é o que nós chamamos da ressonância do sistema oscilatório. Quando você tem um sistema com elementos oscilatórios forçados a oscilar por agente externo, dependendo da frequência desses agentes externos, a resposta pode ser muito grande do sistema. E quando ela é muito grande, a gente diz que houve uma ressonância, né? O sistema agora é capaz de absorver a energia do agente externo que está forçando as oscilações. Então, dependendo da frequência, a capacidade desse sistema em absorver energia é maior ou menor. Tá certo? E isso está representado na curva que mostra a amplitude de oscilação do sistema como função da frequência externa que faz o sistema oscilar. Muito bem, e eu quero lembrar mais uma vez que existe uma defasagem, né? Existe uma defasagem entre o agente externo promovendo a oscilação e a resposta do sistema, e a existência dessa defasagem está intimamente ligada
a existência de um elemento dissipativo no seu sistema. Se não houver elemento dissipativo, não há defasagem entre o agente externo e a resposta do sistema. Vamos terminar essa aula fazendo uma demonstração de um sistema forçado. Lá em cima, nós temos um agente externo que está forçando um sistema a oscilar. Esse sistema que está oscilando, ele é composto de uma massa, que está aqui na minha mão, né? E essa massa pode oscilar. Então é como se fosse aquele sistema massa-mola que nós havíamos representado, e ele oscila. E, evidentemente, se eu vario a frequência de oscilação, vocês podem ver a amplitude de oscilação da massa. Eu estou começando a botar uma oscilação pequena, o agente externo está impondo uma frequência pequena. Se eu for aumentando, a gente vai vendo a resposta dessa massa, tá certo? E você pode ver que a frequência, que a amplitude de oscilação da massa depende muito. Agora eu estou chegando no ponto onde a massa está começando a oscilar com uma frequência, com uma amplitude cada vez maior, que é exatamente que eu estou chegando próximo daquela frequência que ela gosta de oscilar, que é a frequência de ressonância, tá certo? Para ficar bem próximo do que nós discutimos, nós vamos introduzir um elemento dissipativo aqui nesse sistema. Nós vamos introduzir um recipiente com água, né? De modo que a força que a água fará sobre o sistema é uma força viscosa proporcional à velocidade, como nós havíamos dito anteriormente, como nós resolvemos inclusive hoje. Então aqui vai ser um sistema amortecido e forçado. Então nós vamos colocar aqui, tá certo? Ajustando aqui certinho. E você pode observar a amplitude de oscilação desse sistema, observando a marca que tem aqui em cima, né? Nós temos aqui um elemento que faz uma marca. Deixa eu colocar isso numa posição que dê para você comparar, porque agora vai ser difícil de você ver a massa em si, mas você pode ver o marco aqui, né? Essa bolinha branca, ela vai ser exatamente a amplitude de oscilação desse sistema massa. Massa mola, amortecido e forçado. Então agora eu vou começar a introduzir uma frequência de oscilação. Você pode notar a amplitude de oscilação, tá certo? É uma amplitude baixa. E se eu for aumentando, se eu for variando essa frequência, eu vou conseguindo com que a amplitude de oscilação vá aumentando, né? Aumentando mais. Por quê? Porque eu estou preenchendo aquela curva. Eu estou agora forçando o sistema próximo da frequência que ele gosta de oscilar. Nesse caso, mesmo tendo o amortecimento, né, eu estou dando energia, o amortecimento está levando a energia para fora, mas o sistema continua oscilando com uma certa amplitude, né? E essa amplitude vai variando à medida que a frequência do sistema vai variando. Tá certo? Você pode notar que trata-se de uma amplitude agora próxima do máximo, tá certo? Estamos atingindo o máximo de oscilação, né? Portanto, a frequência com que eu estou forçando o sistema está ficando próxima da sua frequência natural de oscilação. E se agora eu passo dessa frequência, a amplitude novamente vai começar a diminuir, tá certo? A amplitude vai começar a diminuir, passando para o lado de lá da curva. Só que o lado de lá da curva é assimétrico, então nós teríamos de ir numa frequência. Eu vou localizar agora, para concluir a demonstração, ao redor da oscilação máxima, e eu gostaria que vocês observassem o que acontece quando eu deixo, quando eu desligo o sistema de forçamento. O sistema vai oscilando, atenuando as suas oscilações, como nós também resolvemos hoje. Vou repetir mais uma vez essa parte. Então aí, o sistema externo está colocado a oscilar,
A sua amplitude depende da frequência, como nós vimos, não é? Embora ele sempre oscile na frequência do agente externo. Agora, a partir do ponto que eu simplesmente elimino o agente externo, ele fica sobre si só, então ele começa a oscilar numa frequência que é a sua frequência natural de oscilação, e a sua oscilação vai atenuando com o tempo, porque esse é um sistema subamortecido e ele oscila várias vezes, dissipando completamente a energia que foi colocada nesse sistema.